office of the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast and then we talk slow. Salve galera, Pedro Gamer aqui e hoje nós estamos aqui para mais um vídeo de Clash Royale. Eu subi de arena, tô na arena 5 com 1546 troféus. E eu esqueci de avisar uma coisa sobre aquela parte de 2 vídeos todos os dias e no final de semana 3 vídeos sem horário. Eu esqueci de avisar que só vai começar na semana que vem. Eu só lembrei disso quando eu já tinha postado o vídeo. Hoje é sexta-feira, só vai iniciar na segunda. E por isso, não teve vídeo essa semana. Porque eu tava juntando os vídeos. O baú do clã ainda tá na primeira parte. E eu vou tentar subir de arena. Tô nível 7 e gastei todas as minhas gemas tentando chegar a nível 8 pra ganhar esse baú lendário. Não consegui, só perdi gemas. Cheguei nível 7. E agora eu vou tentar subir pra Arena 6, pra aquele... Agora nas missões eu tenho o baú super mágico, eu já abri o mágico. E eu vou tentar chegar na Arena 6 pra ver se eu ganho o Spark, eu quero muito Spark. Vai, chegou. Ah, ele tem Horda dos Servos, a pior carta. Essa carta é muito irritante. Tem hora que dá a impressão que você matou suas tropas. Quando joga bola de fogo e as tropas dele matam a sua, na mesma hora que você mata as dele, dá a impressão que você matou as suas tropas. Tá, então vamos lá. Ah, não. Já que ele mandou aquilo ali, eu vou mandar isso aqui, ó. E vou mandar outro ali também. Bebê dragão. Oh, carta irritante. Eu também tenho essa cartinha. Mas eu vou deixar nas flechas. Ai, travou. Não! Nossa! Deu dano aquilo ali. Ficou roxo o raio daquela torre. Ficou roxo. Peraí que tá tudo travado aqui. Nossa! Tá travado. Meu Deus. Meu Deus, não sei mais onde eu jogo carta. Onde que o bebê dragão foi? Ah, tá. Ha! Mandei Horda de Servo também. E a minha tem mais chance de derrotar a sua. Porque eu mandei outra. E é nível 8. Por isso tem mais chance. Não tem outros motivos. Vai acertar. Tam. Ele levou. Ah, ele vai ganhar. Perdi. Não! Ah, mano. A PEC é muito burra. Não, tô brincando. Foi meu celular que travou mesmo. 7, 6. Ah, meu Deus do céu. Pelo menos agora parou de travar. Tava travando. Não vai dar pra subir de arena. Eu tinha que ganhar todas as batalhas desse vídeo pra subir de arena. Tá bom, vou na mesma técnica do esqueleto gigante. Que é isso? Ah! O quê? Pra que ele fez isso? Não, isso aí não tem desculpa. Ele jogou pra acertar a torre do rei. Não tem outro motivo, não. O que foi aquilo?
Buguei. Levou. Levou. Ele vai mandar o foguete. Se ele tiver inteligente, ele vai mandar o foguete. Eu não entendi. Eu não entendo ele. Não entendo. Ele podendo levar a torre ali, ele vai perder por isso, eu acho. Claro. A Valkyria vai matar um esqueleto gigante. Faz muito sentido. Dá até o bebê dragão aqui. Nossa, na hora. É, só que... Vai, chega a bomba lá na torre, pelo menos. Chega pelo menos a bomba. Nem a bomba chegou. Nem a bomba chegou. Agora eu vou na técnica disso aqui, ó. Double Elixir. Double a carta que eu acho. Ah, não. Eu esqueci que o espelho não... Eu sou burro. Tá, então manda isso aqui, ó. Ótimo pra defender. Melhor ainda pra defender. Ah! Eu não entendo ele. Eu não entendo ele. Eu não entendo. Eu não entendo ele. Eu não entendo. Buguei. O corredor não vai levar, não preciso me preocupar. Ele vai dar dano, mas não vai levar. 8. Ah, essas cartas são muito chatas. Eu tenho as mesmas cartas. São muito chatas, eu admito. Ele vai levar ali na horda. Ah, perdi. Não tem como eu subir de arena. Não tem como eu subir de arena. Esse é meu deck. Essas são as cartas que eu tenho. E não dá. Eu já vou perder. Eu já perdi 45 troféus. Ele mandou boa sorte. Vou na mesma técnica do esqueleto gigante. Ah, ele botou order. Ah, ele botou aquilo. Então já sei o que eu vou botar. Primeiro. Ah, não. Era pra acertar os goblins. Só acertou um goblin. Um goblin. Mago. Não tô vendo, mas eu aposto que é um mago. É um mago, sim. Magic! Qual o sentido dessa frase? Magic! Ah, não. Goblin, não. Goblin, não. E agora eu já não sei se a P.E.K.K.A. vai conseguir sair dali. Não vai sair. Levou o dano. Vai pra lá, vai pro lado. Ah, nem todos foram. Tá, mas levou, é o que importa. Levou. Levou, é o que importa. Travou de novo. Não sei se eu tô perto de levar, porque travou e eu não consigo tirar a facecam. É, agora eu não sei mais o que ele vai jogar ali, se ele jogou já, se ele não jogou ainda. Não dá pra saber porque travou e eu não consigo mexer o facecam. Ah, viu?
Os gastroesqueletos era pra ir lá. Manda isso lá. Ah, tá. Consegui agora. Porque não tá vindo, não. O bebê dragão não vai fugir. Ah, ele morreu. A roda do Cefo foi pro lado errado, como é normal. Já sei que ela vai sempre pro lado errado. Eu não sei se eu tô perto de levar. Isso dá agonia. Ah, eu não sei se eu tô perto de levar ou se eu tô longe. Não dá pra saber. Eu não consigo adivinhar se eu tô perto ou se eu tô longe. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ganhei. Ah, esse can travou. Agora eu não vou ver se eu tô perto ou longe de ganhar. Pelo menos eu ganhei uma vez aqui. Vamos tentar, ó. Não, tô brincando. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal. Divulgue o canal. Divulgue pra todo mundo. Seus amigos. Todo mundo. Então, valeu. Falou e fui. Pera aí. Ah não, mentira que travou. Ah, não, travou também. Peraí.